Venha para a Fatoria Restaurante Churrascaria de Extrema Qualidade. Ecoparque completo, agora com petiscos na noite. Tudo para oferecer para você um espaço amplo e bonito, unindo amigos para uma conversa agradável na noite de Lagoa Vermelha. Aproveite bem a vida, deguste nossos petiscos, aberto para eventos, para você e para a sua empresa. Bife livre na semana por R$ 28,00. Bife livre no final de semana a R$ 30,00. Espeto corrido sábado e domingo apenas R$ 50,00. Fatoria, venha com a gente. Na BR-285, fone para contato 3358-8156 ou pelo 999-363988. Cansado de altos valores na sua conta de luz? A Clean Energia tem a solução. Através dos sistemas fotovoltaicos, você produz sua própria energia, economiza até 95% na fatura e fica livre dos aumentos de tarifa. Contribua com o meio ambiente, consumindo energia 100% renovável e não poluente. Trabalhamos com linhas de créditos específicas, onde é possível financiar seu investimento e pagar a parcela com a economia gerada pelo próprio sistema. Visite-nos ou solicite um orçamento sem custo. Clean Energia, a energia solar ao seu alcance. Na Avenida Leda Corse Rec, 635, Sala 2, em Ibiraianas. Querido, esqueceste o refri da mamãe? Quase 9:30 da noite! E agora? Se você pensa em economizar, Super Deborne chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preços justos, é aberto todos os dias. Domingos, feriados, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Deborne chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena 223, em frente à Benoite. O Super da Família. Sabe o que acontece depois desse aperto de mão? Eu te mostro lá no campo. Não, mas não é esse campo, não. Na Cressol, o crédito rural é rápido e fácil. Isso incentiva a produção e o desenvolvimento local. E a diferença se sente aqui, na terra. Quem sabe disso são eles ali, ó. Isso o brasileiro vê na mesa, com muito gosto. Cressol, crédito rural rápido e fácil, é a nossa especialidade. Olá, boa noite. Estamos iniciando mais uma edição do Boa Noite Cidade. Confira os destaques dessa noite. 20 de agosto é o prazo para solicitar mudas de árvores. Gepol está sob nova direção. Centro Regional de Treinamento terá cursos de mecanização agrícola. Lagoa Vermelha participou do concurso Miss Latina. Recadastramento domiciliar será realizado em Lagoa Vermelha. Capitão Marcelo é promovido a major. Secretaria de Obras organiza novas pavimentações de ruas. O segmento de comentário hoje com José Andrade. No esporte, categorias de base do Lagoa Esporte Clube estrearam na Copa Munor. Também as informações da segurança pública com o repórter Daniel Carvalho são as notícias para essa segunda-feira que você vê a partir de agora. O Boa Noite Cidade está começando. Última etapa da campanha de aquisição de mudas de árvores está alcançando seu prazo. Dia 20 de agosto é o prazo final. Éder Piardi, secretário da Agricultura, destacou que a campanha beneficia o produtor rural e as pessoas da área urbana. Mudas frutíferas são as mais procuradas. O pessoal tem prazo, devem cuidar esse prazo, né? Porque essa é a última etapa da campanha.
Então, se deixar passar essa etapa, somente o ano que vem, né? Somente no inverno do ano que vem, daqui um ano, que vai ter a oportunidade novamente. Lembramos que essas são mudas de altíssima qualidade, né? Produzidas em viveiros escolhidos a dedo, né? Por nós. Inclusive, nós fizemos diversos comparativos com outros viveiros que poderiam fornecer para o nosso município e achamos melhor essas mudas fornecidas que estão à disposição das pessoas, né? Então, né, sugerimos ao pessoal que quem tiver interesse que corra enquanto a campanha ainda está em vigor. E lembrando que as pessoas da comunidade, elas podem adquirir e por um preço bem mais em conta, não é mesmo, Éder? Exatamente, Silvana. Ele não é uma campanha que ela somente beneficia o produtor rural. Ela pode beneficiar também, né, as pessoas da área urbana, né, as pessoas que moram no interior, mas residem na área urbana também, ou que não tem o seu meio de sobrevivência como produtor rural, mas tem alguma chácara, algum sítio. Então qualquer pessoa pode adquirir essas mudas através dessa campanha. E tem um mínimo de solicitação de mudas? Não, a gente não colocou um número mínimo, pode comprar desde uma muda até 100, 200, 300, quantas forem necessárias. Então é para beneficiar todo mundo mesmo. Ela não tem somente aquele cunho de produtividade ou de produção, né? Ela também tem o cunho de arborização, tanto da área urbana como da área rural. Então, ela não beneficia somente um público, né? É para qualquer pessoa do nosso município. E quais as mudas mais procuradas nessa época, Éder? Acredito que são as mudas frutíferas, né? O pessoal gosta bastante, né, de plantar ali no seu quintal um pé de bergamota, um pé de pêssego. Então as mudas frutíferas são as mais procuradas. Mas também a gente nota que tem bastante árvores ornamentais que o pessoal também compra para o embelezamento de suas residências. E há poucos dias também teve outra campanha, né, de mudas. Em média, quantas mudas foram solicitadas e entregues à comunidade? Foram próximos a 400 mudas, então é um número bastante grande, né? Bem menor do que o ano passado. No passado nós chegamos perto de 1000 mudas, né? Então diminuiu pela metade, um pouquinho menos, mas é um número muito bom, né? Se 400 pessoas plantar 400 árvores, já é um ganho muito grande para o nosso município. Perfeito. Então, como as pessoas fazem para conseguir estar contatando e adquirindo? Podem procurar a Secretaria da Agricultura ou a Emater. Aqui nós temos um catálogo onde mostra todas as mudas, as características, né, a espécie, a cultivar dela. E também tem uma ilustração que mostra, vamos supor que seja uma árvore frutífera, mostra o tipo da fruta, né? Então, é um catálogo muito bem elaborado que a pessoa pode tirar qualquer dúvida nele, até referente à época de plantio, à época que vai dar frutos. Posteriormente a isso, após a escolha então das mudas que a pessoa quiser, daí ela é encaminhada até a agência do Banco do Brasil, onde ela vai fazer o depósito na conta específica do viveiro, né? Depois tem que voltar novamente à secretaria, trazer o comprovante de depósito para aí sim ter o seu cadastro finalizado e daí poder receber as mudas na data especificada. E essas solicitações são até o dia 20 deste mês e posterior a isso as mudas vêm para o município. Exatamente, as mudas estão para chegar no dia 27 desse mês, então a gente tem esse prazo do dia 20 até o dia 27 para nós nos organizarmos, né, e mandar todos os pedidos para o viveiro, eles separarem e trazer elas todas corretinhas. Então até o dia 20 é o prazo máximo para as solicitações. Na oportunidade, o secretário Éder falou também sobre a pavimentação das ruas. Nos próximos dias, as ruas do bairro Medianeira e do bairro Oliveira começarão a receber pavimentação. Temos diversas ruas sendo pavimentadas e outras tantas sendo organizadas para a posterior pavimentação. Então hoje, nós finalizamos há poucos dias a rua 25 de Abril, a rua Trajano Machado, no bairro Gaúcha, a rua O Beco dos Bombassaro, que é no centro. Nós estamos também num serviço bastante avançado na rua do Beco Chácara dos Patrícios, né, que está recebendo pavimentação por pavers, né, então já está com a rua praticamente 50% concluída a pavimentação. O Beco Primavera, no bairro Colina da Lagoa, também está
com 90% concluído, recebeu pedras de basalto na sua pavimentação. Nós estamos organizando agora para os próximos dias iniciar no bairro Medianeira, as ruas Goiás, Pará e Paraíba, e também no bairro Oliveira, a rua Salustiano Machado com a Avenida Circular. Então, diversas ruas que nós estamos movimentando e nas próximas semanas estarão algumas já 100% concluídas e outras estaremos iniciando a pavimentação. Então, é obras bastante importantes que certamente vão beneficiar a toda a população. A gente percebe que a Prefeitura tem dado uma atenção maior para os bairros do nosso município. Há alguma previsão para dar uma atenção para algumas ruas mais centrais que também estão precisando de melhoria, Ceder? Em conversa já com o prefeito, essa até nós vamos deixar de surpresa, né, para os próximos meses aí. Nós estamos planejando fazer um projeto que vai beneficiar diversas ruas, não vou dizer do centro da cidade, mas que ligam ao centro da cidade, né, diversas ruas importantes. Mas esse, mais à frente, nós vamos trazer detalhes mais específicos que vão poder, né, trazer esse novo projeto para a nossa cidade. Excelente. E o interior, como está? No interior nós estamos trabalhando em três frentes de trabalho, né? Então, a principal delas talvez seja na Fátima Quinto Distrito e no Pessegueiro, né? Duas comunidades muito importantes que estão recebendo cascalhamento em todas as estradas daquelas localidades, né? Então, lá já fazia um bom tempo que a Secretaria de Obras não fazia um serviço completo, né? Então, a gente está realizando em todas as estradas esse cascalhamento. Também temos outros dois pontos, um aqui na Sede Argenta, que estamos com uma equipe grande trabalhando também, fazendo retoques em diversas estradas das comunidades de Sede Argenta e Sede Piva. E outro trecho também na comunidade de Clemente Argolo, a estrada que liga a Tupanci do Sul. Então também estamos fazendo um cascalhamento. Nessa comunidade nós estamos fazendo em parceria com o município de Tupanci do Sul, então eles estão dando uma colaboração muito boa para nós, né? E certamente em poucas semanas aí nós vamos ter essas estradas muito melhor as condições de traficabilidade. E o Grêmio Estudantil do Polivalente está sob nova direção e o presidente Bernardo César nos conta como está o andamento dos projetos que estão sendo executados. Bom, já é uma história longa, tá? Foi fundado em 18 de maio de 1978. Nossa, tem uma história, né? Então são 41 anos de... Junto com a escola. Praticamente junto com a escola, né? Tempo depois ali da criação da escola, da inauguração, foi criado o Grêmio Estudantil do Polivalente. E estamos aí, né? Desde então teve alguns mandatos que se cumpriu todo o período dele, teve outros que teve a desistência da diretoria. E no ano passado, né, no ano que completou 40 anos, né, o Grêmio foi voltado então com as atividades. Teve um pessoal aí que voltou ano passado, né, fizeram a sua diretoria lá e voltaram com as atividades. E esse ano nós estamos prosseguindo aí com as atividades, com os projetos, temos muitos projetos aí pela frente, já alguns desenvolvidos, e espero que seja um divisor de água essa gestão de agora, né? Que daqui para frente só continue a crescer o GEPOL e não tenha nenhum período aí que as diretorias se encerrem e com o encerramento delas levem o encerramento do grupo novamente. É, o problema de vocês é que vocês vão até o terceiro ano, né? Isso, sim, né? Uhum. E daí é o pessoal que chega no terceiro ano, praticamente, se não... Por isso que seria interessante as diretorias de vocês serem sempre dos anos anteriores, né? É, até um modelo de estatuto aí que tem na escola, né? Ele proíbe, de uma certa forma, alunos de terceiro ano irem a presidente, tá? Presidente e vice. E o recomendado é do terceiro para antes, né? Primeiro, uhum, segundo do ensino médio. Claro que, por exemplo, eu entrei, tô no segundo, né? Entrei. Esse modelo de estatuto, ele é a gestão 2 anos. Então, ano que vem eu vou estar no terceiro. Eu tenho certeza que eu não vou desistir, né? Vou honrar minha palavra e ficar até o final do período, né, do mandato, enfim.
Mas é, tem que ver, né? Porque como eu falei na primeira reunião de reativação, é uma profissão, né? Uma profissão que a gente não ganha dinheiro, né? Mas a gente ganha experiência. A gente ganha conhecimento, a gente ganha muitas coisas que vão nos beneficiar no futuro. Então, eu falei pro pessoal, eu tô dentro. Eu voltei, eu fiz o chamamento lá, escolhi, enfim, o pessoal para fazer a diretoria de agora, né, que foi meio que uma intervenção, para nós ficar até o final do nosso mandato, cumprir com a nossa palavra e daí passar a bola pro próximo, que o próximo também entrou no segundo, se continuar 2 anos, vai até o final do terceiro. Só que foi o que eu disse, o ano que vem, quando principalmente nós do segundo ano vim a formatura e coisa aqui, todo é isso, não, ano isso pensa, é o que acontece, né? Eu disse, não vamos se envolver muito, né, porque nós já temos uma atividade aqui e eu não vou desperdiçar tudo que vai ser feito ou já foi feito, né, aí com o GEPOL e me envolver em outros processos de formatura, enfim. Então, como eu disse, nós precisamos terminar aquilo que nós começamos. Nós temos que cumprir com a nossa palavra e permanecer. No mês de outubro, o Centro Regional de Treinamentos disponibilizará de cursos voltados à parte de mecanização agrícola. Priscila Gonçalves, coordenadora, foi quem falou com a gente e nos trouxe detalhes. A partir do mês de outubro, a gente fez um acerto ali com o pessoal do Senar para trazer cursos voltados à parte de mecanização agrícola, né? Então, ali em outubro, a gente vai ter alguns cursos sobre tratores agrícolas, o básico, né? A operação e manutenção de tratores agrícolas, de todo quanto é porte. A regulagem e operação também de semeadoras, voltadas para plantio direto e também de colheitadeiras. Mas para o final do ano, para a gente poder utilizar esse pessoal que vai estar na safra, né, semeando na parte do plantio da safra, entrando naquele início, a gente botou um pouquinho para o final do ano para poder aproveitar eles, né, que eles estejam com o tempo livre para poder participar dos cursos de tanto de básico de tratores, quanto de semeadoras também e de colheitadeiras, já visando o final da safra do ano que vem, né? E Priscila, a gente sabe que a digitalização, ela chegou ao campo e beneficia muito, né? Facilita, otimiza o tempo e aumenta também na produtividade. Vocês vão focar também essa parte mais tecnológica da agricultura? Sim, sem dúvida também. Nesses cursos que eu conversei com o professor Plínio, que é o ministrante desses 3 cursos do Senar, ele vai trabalhar mais a parte de operação e manutenção. Claro, vai ter uma abordagem também tecnológica dentro de cada equipamento para aumentar essa renda, né, diminuir a perda na colheita, diminuir a perda já no plantio. E também, futuramente, a gente vai trazer uns cursos mais voltados para essa parte de agricultura de precisão, digamos assim, né, que é uma parte mais tecnológica. E também da parte de aplicação de defensivos também, a gente vai trazer cursos voltados a essa área, essa coisa mais atual, né. Uhum. E quantas vagas serão disponíveis nesse curso, Priscila? Então, dependendo do curso, temos de 5 a 7 vagas. Básico de tratores e semeadoras é de 5 a 7. Colheitadeiras também é um pouquinho mais, mas dá uns 10 alunos. O porquê? Porque é um curso de muita carga horária, é um curso que demanda muita prática. E vale lembrar também que são para alunos maiores de 18 anos. Então, menores de 18 anos não podem participar porque tem toda aquela questão já de equipamento, de EPI e a parte de operação também de maquinário. Pois é, eu ia perguntar justamente isso, Priscila. Essa parte das máquinas que serão disponíveis para a parte prática desse curso, vocês têm disponível? A prefeitura vai entrar nessa parte ou o centro já obtém desse material? Primeiro a gente tem já entrei em contato com o pessoal da John Deere, que vai ajudar nessa parte, trazer algum maquinário, né? O problema é que da John Deere a gente tem o maquinário novo. E para a gente fazer manutenção e operação, a gente precisa de uma coisa mais já usada. Então, ali o colégio entra, os alunos entram já com uma parceria de propriedade dos pais, assim, e disponibilizar já mais perto aqui da cidade também, né, não pegar muito longe, e disponibilizar esse maquinário, porque todos têm interesse, porque já vão participar, né, do curso e já vão ficar com a máquina praticamente pronta.
Então, essa parte de maquinário a gente tem, sim, parceria com o colégio, com os alunos e com empresas de fora. O importante é que as pessoas se inscrevam o quanto antes para garantir essas vagas. Sim, exato. Serão cursos que terão já, tipo de tratores, vai ter dia 14, dia 4 de novembro, dia 2 de dezembro, então vão ser 3 cursos desse tipo, mas as vagas são limitadas em todos os 3, né? São poucas vagas, então quem tem interesse já faz a inscrição quanto antes para garantir, né? E que, por favor, que compareça, né? Para não tirar a vaga de alguém que queria e não conseguiu. E as pessoas, então, que têm interesse, como elas podem fazer? Liga aqui no 9112, fala com qualquer um de nós, a gente só precisa do nome completo, do CPF e de um telefone para contato. Ou que quiser passar aqui na secretaria para falar com a gente e fazer a inscrição, mas não precisa, né? Pode ser por telefone tranquilamente. Alguma consideração final, Priscila? É o curso de plantas medicinais, que vai acontecer agora dia 22 e 23 de agosto, que já estava com todas as vagas lotadas, né? A gente já conversou com o pessoal da Emater, teremos ele no dia 23 e 24 de setembro, a princípio. No mesmo molde, a partir das 9 da manhã, uma parte uma teórica, nova turma pela necessidade, pela procura. Geralmente a gente vai conseguir trazer eles assim todo mês, né? Mas quem quiser, que tenha interesse, que faça a inscrição logo. Ocorreu no município de Canoas o concurso estadual Miss Latina. Lagoa Vermelha participou através da candidata Tainara Moraes, que havia vencido o concurso em nível municipal. Márcia Teles foi quem trabalhou na coordenação. Então, Ademar, nós estamos aqui com a Tainara, que nós fizemos um evento, então, em Lagoa Vermelha, e ela foi a vencedora e passou a nos representar como Miss Lagoa Vermelha Latina. Sim. Bom, tivemos então a etapa municipal, né, e agora então, nos dias 2 e 3 isso. De agosto agora, isso. Em nível de estado. Exatamente. Como é que foi daí, a participação de Lagoa Vermelha? Nós tínhamos pouca experiência, na verdade, né, Ademar, mas fiquei afinal, muito... Afinal, era algo novo. Exatamente, e a nível de Miss, então, não, como eu já coloquei outras vezes, não é só a beleza que envolve, é muita coisa em cima, é muito conhecimento, são 2 dias de confinamento e que elas são avaliadas desde o momento que elas entram até o momento da final. Sim. E tinham meninas ali, eram 25 meninas que estavam, algumas já estavam se preparando há mais de ano já, para esse concurso, e nós tivemos 2-3 meses de preparação, mas diante do pouco tempo, a Tainara nos representou muito bem. Super bem. Fomos muito elogiados pela pouca experiência, pela forma que ela se apresentou, então eu aqui dou os parabéns para ela e fiquei bem contente com a participação dela no concurso, representou bem Lagoa Vermelha. Eu quero agradecer muito a população, a comunidade de Lagoa que nos apoiou, porque diante de todo esse apoio, diante do que a gente fez aqui na cidade, lá em Canoas, eu recebi a faixa de coordenação destaque do concurso, então a coordenação municipal ficou para Lagoa Vermelha. Nós nos destacamos nesse sentido. É verdade. Vamos conversar um pouquinho com a Tainara Moraes. Como é que foi essa experiência? Está sendo realmente muito gratificante, Tainara. Está sendo, digamos que seja um dos melhores momentos da minha vida. Sim. Onde eu passo, as pessoas me cumprimentam, conversam comigo, me dão parabéns. E lá em Canoas, no concurso, eu vivi momentos incríveis. Uhum. Foi meu primeiro São concurso. São momentos inesquecíveis. Totalmente inesquecíveis. Eu vivi momentos que eu jamais vou esquecer e também foi um aprendizado. Eu aprendi muitas coisas. Uhum. Teve momentos que eu parei para refletir e eu pensei, por que só Miss tem que ter empatia? Tem que ter um conjunto de coisas para ajudar o próximo, uhum, né? Para ser uma boa pessoa. Não é só Miss que precisa de tudo isso. Se todas as pessoas tivessem o que uma Miss tem, o mundo seria outro. Verdade. Que foi uma reflexão que eu tive com outras meninas no concurso. Conheci meninas, conheci candidatas. Houve troca de experiências. Foi maravilhoso. Será realizado em Lagoa Vermelha o recadastramento domiciliar. De acordo com Eluir Morona, secretário da Saúde, o objetivo é ampliar o conhecimento sobre a situação atual das famílias do município e suas necessidades e explica como a atividade será executada. Tendo em vista que nós ampliamos a nossa ação e a nossa cobertura
das estratégias de saúde e família dos ESFs, agora que vai ter a abertura do novo ESF, a gente teve que fazer todo um remapeamento, né, remodelar. Então a gente aproveitou um novo sistema que a gente tem, que nos possibilita uma série de compilação de dados para nós podermos ter ações. Hoje a maioria das nossas ações elas são baseadas no DISC, no eu acho, ou eu penso que, e nós não temos esses dados. Então o que nós faremos? Nós faremos um remapeamento de toda a nossa população. Os agentes comunitários de saúde irão visitar, né, as pessoas e lá farão uma série de questionamentos se tem pessoas que se encontram em vulnerabilidade, mas vulnerabilidade não é só financeira. Um acamado, uma pessoa que tem dificuldade de compreensão de como é que se toma uma medicação, uma gestante, compreender como é que é a habitação, se tem banheiro dentro de casa, se não tem banheiro dentro de casa. Hoje, por exemplo, nós queremos... É um senso da saúde. Exatamente. Não só da saúde. E ele é um pouquinho mais amplo. Você quer ver uma coisa, Silvana? Nós vamos fazer um levantamento de quantos cães e quantos gatos tem em cada família. Ah, mas e que isso quer dizer? Claro que quer dizer, se nós queremos implementar um programa de controle da proliferação desses animais, que hoje tem muitos cães de rua, gatos de rua, que transmitem doenças, que espalham lixo, que tudo mais, nós temos que saber quantos tem por família. Se nós temos que, nós queremos implementar, de repente, um programa para castração de animais, nós temos que saber quantos animais nós teremos que castrar. Nós temos que saber, ter uma ideia da população. Então, esse censo é muito amplo, né? A gente vai ver qual é a medicação que as pessoas estão tomando, qual, pessoa que toma o medicamento de uso contínuo, ela está adquirindo aonde? Está comprando o seu medicamento? Está pegando na farmácia popular? Está pegando na farmácia do município? Como que está acontecendo? Nós temos que ter muitos dados. Para aí sim, né, com esses dados, com o remapeamento, ver quantos agentes comunitários de saúde nós precisamos por bairro, porque há uma nova alteração agora também na maneira da visita dos agentes comunitários de saúde. Até há um tempo atrás, os agentes comunitários de saúde, num bairro, teriam que ter vários agentes comunitários de saúde, porque eles teriam que fazer rua por rua, né? E a nova visão agora desse novo governo é que os agentes comunitários de saúde, eles têm que visitar pessoas com vulnerabilidade. Então, de repente, num bairro, a gente vai poder contar com menos agentes de saúde, porém, que farão as visitas nos locais especificados. Ó, lá eu tenho uma acamada que toma medicamento assim, eu tenho que ir lá ver se não está no fim da medicação dela, tenho que ver se ela está tomando medicação, se ela está precisando de alguma coisa, se ela está precisando agendar a sua consulta, se está precisando agendar a visita domiciliar. Lá eu tenho uma senhorinha que tem dificuldade de leitura, ou que não tem condições, não enxerga muito bem, não sabe ler, e não sabe como é que toma a medicação, eu tenho que passar lá para ver se ela está tomando a medicação direitinho, eu tenho que ajudá-la a organizar seus medicamentos para ela tomar certinho. Ó, lá tem uma gestante, eu tenho que instruí-las a respeito dos pré-natais, do grupo de gestantes, eu tenho que passar todas essas informações. E aí o que a gente pode fazer? Pode fazer um trabalho muito mais completo. Marcelo Almeida de Souza deixou a condição de capitão, agora ele é major. Saiu na sexta-feira a promoção do comandante da Brigada Militar de Lagoa Vermelha e foi ouvido pela nossa reportagem. E uma satisfação, né? Retornar agora, então, com esse novo posto a essa importante emissora e transmitir as informações aí para a comunidade. Saiu a promoção na semana passada? Exato. Nós fomos promovidos, né, na sexta-feira. E recebemos com alegria, né, uma promoção que nós já aguardávamos, nós tínhamos nos preparado. O meu curso eu fiz fora do estado. Fez em São Paulo? Fiz em São Paulo, buscando uma qualificação, né? E a nossa expectativa ainda era para 21 de abril, né, as datas que são legais para as promoções da Brigada, mas acabou atrasando e ocorrendo agora, então, sexta-feira. Dá um salto na sua carreira militar? Muda a questão das atribuições, da responsabilidade, né, Ademar? E também a questão do comprometimento ainda que aumenta no que tange a devoção ao trabalho para a comunidade. No que muda no que concerne as atribuições, Major Marcelo? Como major hoje no 10º BPM, eu passo a exercer a função de subcomandante do batalhão, né, respondendo aos impedimentos então do comandante, e a minha tarefa principal são as questões operacionais dos 22 municípios que pertencem ao 10º BPM.
Então, as minhas atribuições que antes estavam restritas à Companhia de Lagoa Vermelha, incluindo Caseiros, Capão Bonito e Biraiaras, agora é de todo o batalhão, né? Então, no que tange às operações, ordens de serviço, questão da disciplina também, né? A manutenção da disciplina passa a ser minha responsabilidade. Até então, não contávamos com um major aqui na região, Major Marcelo? Não, não. Nós já tivemos no passado, né? E a minha alegria, Demar, é em ter retornado para a Lagoa, e retornei no ano de 2013, na condição no posto de major, né, e ouvindo muitos conselhos de que não fizesse isso, porque santo de casa não faz milagre. E até temendo pela própria carreira, né, que seria prejudicada. Então, com muita alegria que hoje, né, eu tenho essa a prova de que não é verdade, né? De que... O senhor nunca deixou de acreditar nessa máxima de que santo de casa faz milagre, sim. Exato. Na verdade, é o comprometimento, né? É a questão de você ver a própria, a minha família inserida nesse contexto social, ou seja, a responsabilidade no que tange a segurança pública é muito maior, né? É muito mais fácil quando você vai para uma comunidade, cumpre o teu expediente lá de segunda a sexta e depois, né, fica apenas observando à distância os fatos. Então, é diferente, né? E eu recomendo, né, para os oficiais que me perguntam. Eu tenho agora duas praças aqui da Lagoa, estão aprovadas no concurso de capitão. Estão fazendo em breve aí as últimas etapas do concurso e serão capitães. Quais as praças? É o soldado Jason e o sargento Ribeiro, e serão capitães. E eu digo para eles, né, retornem, porque aqui nós somos diferentes em Lagoa Vermelha. Nós temos comprometimento com o nosso trabalho e com a nossa comunidade. Intervalo e depois a gente volta com o segmento de comentário com José Andrade, também as informações do esporte e da segurança pública. Já voltamos. Venha para a Fatoria, restaurante churrascaria de extrema qualidade. Ecoparque completo, agora com petiscos na noite. Tudo para oferecer para você um espaço amplo e bonito, unindo amigos para uma conversa agradável na noite de Lagoa Vermelha. Aproveite bem a vida, deguste nossos petiscos, aberto para eventos, para você e para a sua empresa. Buffet livre na semana por R$ 28,00. Buffet livre no final de semana a R$ 30,00. Espeto corrido sábado e domingo apenas R$ 50,00. Fatoria, venha com a gente. Na BR-285, fone para contato 3358-8156 ou pelo 999-363988. Quero se encantar, quem me é tu recuerdo. Cansado de altos valores na sua conta de luz? A Clean Energia tem a solução. Através dos sistemas fotovoltaicos, você produz sua própria energia, economiza até 95% na fatura e fica livre dos aumentos de tarifa. Contribua com o meio ambiente, consumindo energia 100% renovável e não poluente. Trabalhamos com linhas de créditos específicas, onde é possível financiar seu investimento e pagar a parcela com a economia gerada pelo próprio sistema. Visite-nos ou solicite um orçamento sem custo. Clean Energia, a energia solar ao seu alcance. Na Avenida Leda Corse Rec, 635, Sala 2, em Ibiraiaras. Querido, esqueceste o refri da mamãe? Quase 9:30 da noite. E agora? Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingos, feriados, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar,
Super De Boni chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas. Na Avenida Afonso Pena 223, em frente à Benite. O Super da Família. Sabe o que acontece depois desse aperto de mão? Eu te mostro lá no campo. Não, mas não é esse campo, não. Na Cressol, o crédito rural é rápido e fácil. Isso incentiva a produção e o desenvolvimento local. E a diferença se sente aqui, na terra. Quem sabe disso são eles ali, ó. Isso o brasileiro vê na mesa, com muito gosto. Cressol, crédito rural rápido e fácil, é a nossa especialidade. Voltamos e agora é hora do segmento de comentários aqui do Boa Noite Cidade. O comentarista de hoje, José Andrade. Amigos da Lagoa TV, a minha saudação. Eu destaco hoje a importância que foi a ida, a presença de Lagoa Vermelha, com o Santini, com o prefeito, com as lideranças, com assadores, com o churrasco e com as reivindicações regionais. Vocês sabem que nesta segunda-feira o presidente da República, que foi convidado e não pôde ir no churrasco em Brasília, ao chegar no Rio Grande do Sul para inaugurar 47 quilômetros de estradas na duplicação da BR-116, perguntou próximo de Pelotas, em Turuçu, aonde ficava a Lagoa Vermelha, porque ele queria vir almoçar e comer o churrasco da Lagoa Vermelha, que ele foi convidado em Brasília, foi o vice-presidente, e ele não conseguiu ir. Eu quero destacar este assunto como de suma importância. Nós, da Lagoa Vermelha, temos que aproveitar bem este momento e este bons ares para que novas reivindicações venham a acontecer. E quem sabe a nossa 470 esteja no bojo desses sonhos e dessas concretizações. Este o meu pensamento para esta segunda-feira. Em final de semana de folga pela Liga 2, as categorias de base do Lagoa Futsal tiveram atividades intensas. Sub-15 jogou duas vezes pelo estadual. Já as categorias Sub-9, Sub-11 e Sub-13 fizeram suas estreias na Copa Amunor de categoria de base. Nós vimos treinando direto com os guris desde o início do ano e começou hoje, um pouco demorado. Mas acho que é um campeonato bom para os meninos jogarem. Acho que até o Sub-13 é o nosso campeonato que a gente tem para jogar esse ano. Um campeonato bom, um campeonato bem disputado. Se não me engano, são 14 ou 15 cidades que participam dessa Taça Amunor. E para a categoria de base, eu acho que é muito bom vir jogar, ver o prazer. É prazeroso ver os meninos jogando. Eu acho que nós temos várias das nossas categorias. É uma equipe de qualidade que entra no campeonato para brigar. Nós não estamos entrando muito para participar, e sim para tentar alcançar o primeiro lugar. E iniciou hoje, acho que é muito bom para isso aí, e que agora não para mais, né? Agora até o final do ano tem jogo direto das categorias. É bacana esses jogos porque envolve muito as famílias, o ginásio sempre cheio, né? A garotada fica com aquela ansiedade, com aquele nervosismo. Você tem que ser meio psicólogo dessa gurizada toda e também da própria família muitas vezes, né, Picolé? A maioria das vezes é assim, é isso que acontece. É os meninos, porque nós estamos jogando a menor com a categoria até o sub-13, é sub-9, sub-11, sub-13, então os jogos são sempre no sábado pela manhã. Então os guris acordam e já vêm para jogar o campeonato, ou tem que viajar. Então eles vêm com certo nervosismo, né? Dos pais também, os pais querem ver os filhos deles jogando. Então, até o certo ponto que dá, eu tento colocar todos a jogar, porque são 14 meninos em cada categoria. Às vezes dá para colocar todo mundo a jogar, como eu falo para eles, às vezes eu consigo colocar, às vezes eu jogo um pouquinho menos um, jogo um pouquinho mais outro,
porque acho que também nós também queremos ganhar também, e às vezes mexer muito na equipe, mas enquanto a gente vai conciliando para todos jogar, para conseguir deixar todo mundo satisfeito, os meninos motivados para jogar, os pais, porque todo menino que está jogando, os pais estão sempre acompanhando eles, então tem aquele algo a mais que essa, teoricamente, é uma certa pressão, né, de eu ter que colocar todo mundo a jogar, enquanto a gente consegue fazer isso aí, porque o campeonato é para eles jogar, é para eles participar, né? Se der para nós conseguir colocar todo mundo jogar e vencer, é a melhor coisa que tem. E hoje foi um dia que nós jogamos contra a Vacaria, acho que de 3 jogos ganhamos no sub-9, no sub-13 e acabamos perdendo no sub-11, mas acho que acima de tudo é válido o campeonato, o nível também do campeonato, um nível bom, um nível bem qualificado dos meninos de Vacaria, muito boas equipes deles também, e assim, ganha, perde, e assim que vai se desenhando o campeonato. E agora os destaques da área policial com o repórter Daniel Carvalho. Boa noite, Daniel. Boa noite, Marina. Boa noite a todos que acompanham a Lagoa TV. A gente vem chegando com o suporte, o apoio da Alfa Segurança e Monitoramento, trazendo para você que está nos acompanhando as informações da área da segurança pública. Os principais fatos em Lagoa Vermelha e também na nossa região. Começamos na sexta-feira uma prisão por tráfico de drogas. A Polícia Civil de Lagoa Vermelha, atendendo denúncia, se deslocou até o bairro Manuel Vieira da Fonseca, onde em uma residência estava um menor de idade, de 17 anos. O mesmo acabou aguardando no interior desta casa, desse imóvel, uma grande quantidade de entorpecentes, quase 1 quilo de crack, grande quantidade também de maconha e cocaína. Diante aí deste fato, foi dado voz de prisão, esse menor foi apreendido e entregue aí na delegacia de polícia para os registros de praxe. Caso comercializada, esta droga renderia mais de R$200 mil para o mundo do tráfico. Prisões por posse de entorpecente aconteceram também durante o sábado. Brigada Militar de Lagoa Vermelha realizou 2 prisões por posse de entorpecente. A primeira foi na Benjamin Constante, a segunda foi na Praça Frei Mateus. Esta madrugada desta segunda-feira, mais uma prisão por posse de entorpecente no bairro Manuel Vieira da Fonseca. Polícia, tanto a civil, todas as polícias de Lagoa Vermelha, em cima, né, realizando esse trabalho aí de combate ao mundo do tráfico. Também a gente pode dar destaque, né, para um acidente que acabou acontecendo, um tombamento, um acidente registrado na BR-470 no município de Barracão. O acidente foi registrado na sexta-feira também, nas proximidades do acesso ao reassentamento 2. Envolveu uma caminhonete F1000 e um caminhão que tombou na pista após a colisão. Os condutores dos 2 veículos tiveram ferimentos leves, foram socorridos pelos bombeiros voluntários de Barracão e encaminhados para atendimento médico. A Polícia Rodoviária Federal acabou atendendo a ocorrência, Brigada Militar e Bombeiros Voluntários de Barracão. Prisão por entorpecentes também foi realizada no município de Getúlio Vargas. 3 homens estariam próximo de um local onde já é conhecido a comercialização de drogas. Ao visualizarem aí a viatura da Brigada Militar, um deles acabou tentando se desfazer de uma mochila, mas não obtendo êxito. A polícia conseguiu aí recuperar esta mochila e no interior da mesma cerca de 3,1 kg de maconha. Diante do fato, dado voz de prisão para ambos e encaminhados aí para a delegacia de polícia. Um incêndio destrói 3 residências em Maximiliano de Almeida. 3 casas em bairros diferentes incendiaram simultaneamente na madrugada deste sábado, dia 10, em Maximiliano de Almeida. Os fatos foram registrados nos bairros Aparecida, Cotrel e Santa Teresa.
As casas estavam vazias e sem instalação elétrica. O imóvel do bairro Aparecida estava ocupado por pessoas que conseguiram fugir aí sem ferimentos. E para fechar, o Corpo de Bombeiros de Machadinho foi acionado para atender a ocorrência. As chamas destruíram as residências, os bairros até ficam próximos, mas as casas elas ficam um pouco longe. A polícia vai investigar o caso, tentar descobrir se os casos têm relação entre si. Informação que a gente vem trazendo para você que está nos acompanhando, acompanhando a programação da Rádio Lagoa FM e também da Lagoa TV. A gente fecha aqui o resumo do dia, o resumo do final de semana e lembrando que é nas nossas redes sociais você vai poder estar acompanhando e a gente vai estar sempre atualizando todos vocês. Forte abraço para você que nos assiste, a gente volta amanhã, até mais. O Boa Noite Cidade dessa segunda-feira vai ficando por aqui. A gente volta amanhã a partir das 19 horas com mais uma edição, trazendo todas as notícias para você. Uma ótima noite, até lá!